aí, galera! Sou eu, verdadeiro Mordecai 456! E o ligeirinho Rigby! E hoje a gente vai jogar... Vai, Rigby, fala o nome do jogo! Eu sei lá o que a gente vai jogar! Você que escolheu o jogo! Como assim? Você que me mandou mensagem pra gravar hoje! Não, eu que recebi uma mensagem sua pra gravar hoje. Ah, cara, lá vem jogo esquisito. Da última vez que isso aconteceu, fomos sugados pra dentro de um jogo. Na verdade, isso acontece com frequência. StreamTubers? É um jogo do TumTubers? Quem é que... Ah, não. Não, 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 não. De novo, não. Olá, amigos TumTubers. Ah, eu te odeio. Eu vou te... Meteu um processo! Você vai tomar um processo por direitos de imagem! Já deveria ter feito isso na época da TumTubers League! Você pode falar com o meu advogado! Vou ligar pra ele! Olá, amigo processado pelo TumTubers! Como vai? Tudo bem aqui, amigo advogado de defesa desnecessário! E com você? Estou ótimo, amigo narrador esportivo desnecessário! E você, hein? Rigby, você quebrou o narrador! Eu não fiz nada, não. Já tava assim quando eu cheguei. Vai demorar pra ele voltar ao normal. Vamos jogar esse jogo pra ver qual é enquanto a gente espera. E aí, o que tem que fazer nesse jogo? Pelo que eu entendi, é tipo um YouTuber Simulator. O objetivo é ter o maior canal de games da internet. É um simulador de trabalho? Ai, que horror. Qual é, mané? É maneiríssimo. Dá pra comprar vários equipamentos pra melhorar a performance do vídeo e tal. Tem alguma opção de comprar um jogo melhor? Tu tá muito chato mesmo, hein? Só porque o jogo foi feito pelo narrador. Não tem nada pra fazer nesse jogo! Ah, é? Uou! Mini games! Agora sim, eu quero jogar todos! É, mas só tem um liberado por enquanto, os outros tem que comprar! Narrador! Vai, cara, tem que fazer bonito pros fãs! Que faz? Cada minigame é uma live, quanto melhor você for, mais fãs e dinheiro você vai conseguir! O quê? Peraí, eu não sabia disso, é muita pressão! Cara, a gente já narrou uma liga de games pra 1 milhão de pessoas na vida real! Isso é diferente, é mais... é... metalinguístico. Eu tenho medo de metalinguagem. É uma fobia real, pode pesquisar. Ai, o passarinho explodiu! Que mancada! Foi mal, cara. Ele era da família? Caramba, cara, o Benson deve estar furioso! Sério, Rigby? Qual é? Isso não foi o Benson? Pareceu mais um... Rugido de dinossauro! Yeah, yeah! Dino Rivals está de volta! Legal! A última dino batalha foi incrível! Tivemos mordidas ferozes e alguns dinos que ficaram pelo caminho. Momento, tô recebendo uma info da nossa produção. Uma info? Ué, calma aí, nós temos uma produção? Parece que muitas dessas batalhas épicas já aconteceram, mas nós temos cenas de todos, eu repito, de todos os maiores confrontos. Uhul, da hora! Vamos ver umas dino batalhas! Indominus Rex versus Alossauro! Ah, não, Alossauro! Parece que Indominus Rex foi um pouco demais pro nosso pequeno dinossauro. Alossauro ainda tá na batalha! Ou talvez não. Qual é, Brossauro? Levanta! Você sabe que esse combate já aconteceu, né? Bom, foi... Ó! Indominus Rex é muito bichão, mas Alossauro lutou bem, cara! Indominus Rex é um nome tão radical, tipo uma banda de heavy metal! Indominus Rex! Uau, Espinossauro versus Estegossauro... Morde ela, Estegossauro! Rigby, você sabe que a Estegossauro é vegetariana, né? O quê? E o que ela vai fazer com o prêmio de burrito? E eu não tinha pensado nisso, não. Se liga, a Dina Vegana tá furiosa. Uau! Mas que pancada impressionante! Claramente, Espinossauro foi a melhor. Mandou bem. Você pode assistir a essa e muitas outras batalhas incríveis apenas no canal Aventura Mattel, no YouTube. Mas por enquanto, de volta ao gameplay. Cara, esses dinossauros são tão maneiros. Eita, se liga nisso. Vários dinheiros. Mas peraí, só isso? Caramba, até aqui cortam nossa monetização. Ai, narrador! Vamos comprar outro jogo, vai. E qual é desse jogo? Acho que é Pokémon Go. Pokémon de 99, só se for.
narrador não tem medo de processo mesmo, né? É de se admirar. Caramba, Mordecai! Como você é ruim nesse jogo, hein? Tu não sabe nem andar pra frente direito e fica me criticando. Campeão da Toontubers League aqui, manezão. Mimimi, campeão da Toontubers League, mimimi. Só fala disso. Isso ainda vai ser sua ruína. Olha lá, jogou praga e me fez perder. Tá satisfeito? Ah, deixa aqui, vai. Essa eu quero ver. Modo? Lá vem. Ligeirinho? Só joga. Rigby? Ué, não fui... Você esperou eu falar só pra me cortar, né? Olha só isso, Mordecai. Bati seu recorde. Foi sorte. Eu vou jogar um jogo digno de campeão da liga. Ah, como você tá chato com essa coisa de campeão da Toontubers League? Chato vai ser essa doutrinada que eu vou dar no meu adversário nesse minigame novo. Ah, e aqui tem Rocket League. Quando é que alguém vai de fato processar o narrador? Olá, amigo narrador Toontuber! Eu sou o criativo de publicidade desnecessário, da área de marketing. Olá, amigo criativo de publicidade desnecessário! E eu sou o advogado de defesa desnecessário, da área de... legal! E eu sou o narrador esportivo desnecessário, da área de narração. E eu sou o Otávio, da área de Otávio. Olá, amigo Otávio! Esse episódio tá esquisito. Não aguenta, bebe leite. Ai, fica quieto, Mordecai. Pera, tem leite aí mesmo? 2-1, mais um e eu ganho. Ih, parece que o jogo virou, não é mesmo? Virou nada, só empatou pra dar emoção. Você perdeu. Jogo idiota. É hora de... Dino Rivals! Voltando! Vambora! Dino Rivals é uma caixinha de surpresas! Ai, cara! Se liga nesses dentões! Eu diria que Sucomimo é o favorito! Nada! Indoraptor é bem melhor, com certeza! Modo tático! Ai, Mordecai, eu tô vendo no escuro! E parece que nós não somos os únicos com essa habilidade! Pô, cara, isso é tão injusto! Cadê o juiz? Nós não temos juízes nem regras! Sucomimo ficou completamente perdido na escuridão! Não tenho certeza se foi merecido, mas Indoraptor levou essa pra casa. Nós temos uns bons resultados aqui. Indoraptor, Indominus Rex e Espinossauro. Que time! Maneiro! Dino Rivals! Qual o próximo? Você vai amar o próximo, irmãozinho. Aí sim! Olha aí a minha garota, a grande T-Rex! T-Rex versus Concavenator. Vamos ver mais... Quê? Ué, que foi, cara? Cadê a batalha? Ih, foi mal, Rigby, mas parece que essa batalha incrível ainda não aconteceu. Ah. Mas alegre-se, você poderá assistir essa luta dia 28 apenas no canal Aventura Mattel no YouTube. Nós estamos quase nas semifinais e nós temos algumas batalhas sensacionais pela frente. Espinossauro está apenas aguardando o próximo vencedor. Da hora, cara! Essa batalha vai ser boa! Dinos maneiros! Eita, que isso? Plaquinha de 100 mil inscritos! Uou! Eu não sabia que dava pra ganhar plaquinhas. Eu sempre quis uma. A gente tem uma. Mas eu sempre quis essa de mentira. Ah, eu juro que tento te entender. Imagina de 1 milhão. Deve ser linda. A gente também tem. Ah, deixa pra lá. Vamos jogar mais até conseguir a de 1 milhão. Cara, vai demorar muito. Para de ser frangote. Gamers nunca desistem. Pois é, mas gamers dormem. Eu tô cansado, eu vou deitar. Beleza, eu vou jogar mais um pouco aqui. Tranquilo, só não esqueça de trancar o narrador pra fora de casa. Bom dia, Mordecai. Eu tive um sonho esquisito que você sumia e ia parar no... Peraí! Você ficou a noite toda jogando? Eu tomei 16 litros de café entre ontem e hoje, mas tô ótimo, perfeito, muito bem, bem demais, nunca melhor. Nosso canal do jogo já tá com mais de 600 mil inscritos. 600 mil, é engraçado esse número, né? 600 mais mil, então, não era pra ser 1.600? Centos me lembra centopeia, eu vi uma centopeia uma vez, foi incrível, mó brisa, demais, demais. Você tá bem?
Já te disse que eu tô ótimo. Comprei vários equipamentos no jogo. Webcam, microfone, teclado, monitor, Full HD, internet. Comprei até um narrador. Ele é tão legal. Acho que até que esqueci como se pisca entre ontem e hoje. Tenho quase certeza que cresceu outro coraçãozinho dentro do meu peito. Agora eu sou Mordecai de Ring Round. Opa, não, vai. Você não quis dizer ligeirinho, Mordecai? Não, quer ver tudo que eu comprei? Tem várias coisas maneiras. Tem webcam, microfone, teclado, monitor, Full HD. Eu sei, você já disse. Eu vou comprar o editor também. Fica vendo, fica vendo, fica vendo, fica vendo. Viu? Eu vi. Para de perguntar se eu vi. Como é que você conseguiu fazer isso? Café, cara. Muito café. Café demais. Certo. Eu também fiz uns vídeos clickbait. E aí, pessoal, beleza? Sou eu, o verdadeiro Mordecai 456 e seguinte, a gente tem que falar sério aqui dessa vez. Deixa eu explicar o que aconteceu. Então, galera, o canal do Tuntubers vai acabar. De novo. Eu sei que já fiz outros 3 vídeos em menos de 2 horas falando isso, mas dessa vez é real. Infelizmente rolou umas paradas chatas aí. O YouTube tá desmonetizando a gente, também tomamos strike. Não tá mandando notificação. Depois de pensar muito, chegamos à conclusão que eu trollei vocês. Não esperavam por essa, né? Não pela terceira vez em menos de 2 horas. Foi mal, gente. Não deu pra aguentar. Eu tive que fazer isso, porque na verdade... o Rigby foi preso. Você falou que foi preso? Eu dei rage quit no mesmo vídeo, foi incrível, vários views, sensacional. Jogo maldito, te odeio! Ai, como é que alguém faz um jogo que não dá pra passar de fase? Ai, narrador idiota! E agora eu tô aqui jogando Five Nights at, Five Nights at, Five Nights at, Five Nights... Que isso, cara? Bugou? Tem acontecido com alguma frequência isso. Eu tenho que fechar as portas pros monstros não entrarem. Só gatinho, apenas os gatinhos. Gatinhos lindos, gatinhos que me dão bateria e vida. Gatinhos lindinhos, gatinhos energéticos. Energético. Acho melhor você dormir um pouco. Dormir? Pra que dormir? Eu nunca mais vou dormir. Nem me lembro como é que dorme. Eu vou conseguir nossos 1 milhão de inscritos com a maior live de todos os tempos. Cara, faltam 300 mil inscritos pra você conseguir isso. Qual o seu plano? Modo Mordecaizinho Rigby. Round! Vamos fazer isso de novo? Não, chega! Uou! Placa de 1 milhão! Cara, parabéns, missão cumprida. Tô impressionado. Missão dada é missão cumprida, não tem jeito. Eu odeio falhar, nunca vou falhar. Sou campeão da Tuntubers League, campeão que nunca falha. E acabou o efeito do café. Mordecai? Vixe, vou ter que chamar uma ambulância. Ele tá desmaiado e continua de olho aberto. Ai, que agonia. Bom, tá respirando, então tá tudo certo. Ih, acabou o episódio. Peraí, já tá nas hashtags? Eita! Não tá dando tempo de ler, passa mais devagar! E essas aí todo mundo já conhece, eu não vou repetir, não! Qual o número do 90 mesmo?